E aí pessoal, aqui é Metal Bear, bem-vindos a mais um vídeo de Pillars of Eternity, nosso Let's Play que hoje nos trouxe a Stormwall Gorge. A gente encontrou aqui uns precipícios, que eu acho que são os precipícios da Sagania, não tenho certeza ainda, mas a gente encontrou aqui um lugar, uma entrada, que está protegida por algumas mulheres estranhas. Então a gente vai tentar matar essas mulheres para poder entrar nesse lugar. É uma coisa que eu quero fazer agora é usar o Aloth para lançar uma magia dele. Que é essa aqui, ó. Mas é apenas em combate, infelizmente. Vamos utilizar então o seguinte: vamos usar o Shardik para lançar este poder aqui nessas mulheres. O Eder já pode ficar aqui na frente. E o Aloth, agora que já está em magia, vamos conjurar. Uau! Vamos conjurar essa magia aqui. Aí o Eder pode afastar um pouco, o Shardik pode ficar parado. A Paladina também fica parada aí. Enquanto isso, todo mundo se prepara. O do Hans pode fazer o quê aqui, hein? Pode curar todo mundo? Não. Pode atacar à vontade deles. Ah, eu posso fazer isso aqui para dar bônus de defesa para todo mundo. Enquanto isso, o Stalkio vai, sei lá, incapacitar essa primeira mulher aí. Por que não, né? Vamos atacar todo mundo ali. A Paladina pode atacar do outro lado, porque senão ela vai acabar se queimando. Muito bom essa magia do Aloth. Você está sendo queimado? Não, vocês estão hobbled. Cadê? Eu acho que é o do Hans que tem uma magia aqui que protege contra hobbled e stuck. Mais 50 de defesa contra ataques que nos. Ah, tá. Mas reduz também o tempo que tal indivíduo tá. Nossa, muita coisa acontecendo aqui. Reduz o tempo que tal indivíduo fica desnorteado por essas aflições. Sai daí, gente. Vocês estão. A Paladina tá sendo queimada. Dá uma volta, Paladina. Ataque essa indivídua aqui. Nossa, muito efeito especial pro meu computador lidar. Meus olhos também. Cadê o Shardik? Shardik, afasta. A não ser que você queira virar urso. Ótimo. Então ataca essa pulgra aí. Inclusive, bebe uma poção. Acabou os inimigos e eu tô só. Ai, ai, ai. Aparentemente os inimigos acabaram e eu tava só queimando ali, aleatoriamente. Uma madeira acordada. Certo, aqui a gente vai precisar drenar isso aqui antes da gente fazer alguma coisa, eu imagino. Ah, vamos andar em stealth aqui. Às vezes a gente encontra algum botão, alguma coisa. Vou mandar o Shardik pra cá e o Stalkio aqui. O que é isso? Certo. Opa, aqui, ó. Sabia que a gente ia encontrar alguma coisa? Não foi exatamente o que eu imaginei. Vamos ver se a gente encontra mais alguma coisa de lá. Pelo jeito, não. Não sei como abrir isso aqui. Talvez a gente precise do objeto que conecta aqui para poder abrir isso aí. Ok, o Durhan subiu de nível, vamos subir o nível dele agora. Deve ser relativamente fácil. Vamos dar mais um pouquinho de atlética para ele, guardar os pontos para o próximo nível. Previne que um personagem morra. Interessante, quando alguém está com o sangue menor, ou seja, o sangue igual à endurance, à resistência, se a gente lançar isso aqui, a gente previne que a pessoa morra. Interessante. Isso aqui causa, restaura um bocado de sangue, coloca um selo no chão que queima quando o inimigo entra em contato, cega e queima. Isso aqui conjura um feixe de luz extremamente luminoso. Personagens perdem as defesas e têm dano de queimadura. E isso aqui,
Qualquer... Interessante isso aqui. Qualquer um dos nossos aliados que mate alguém que esteja dentro dessa zona de combate, eles vão ganhar endurance, ou seja, resistência, eles vão se curar um pouquinho. Uma forma interessante de curar, né, atacando. Não sei se vai ser tão eficiente não, mas... Certo. Aqui é tipo uma colina. Interessante isso aqui, hein? E eu imagino quando eu... Nossa, tá tudo inundado aqui, é sério? Tá. Imagino quando eu ver isso aqui na distância e tal. Porque os mapas desse jogo são muito bem desenhados, eu acho. São feitos todos em 3D e aí eles são exportados para engine 2D. Oh, são feitos... todos em 3D e aí são exportados para engine 2D. Ok, a gente pode daqui já ir para Deerfoot Village... Mas vamos procurar por outras pessoas. Porque aqueles bandidos supostamente estão por aqui perto. Vamos pegar isso aqui. A coroa do peregrino. Inclusive, vamos andar um pouquinho diferentemente aqui. Ó, a gente já tá no limite do mapa. Ok. Eu não sei se a gente vai encontrar esses bandidos aqui não. Que a gente já explorou o mapa inteiro praticamente. O que, que é isso aqui? Tem alguma coisa aqui? Não, tem só uma planta. Ah, olha aqui, ó. Druidas. Não são exatamente os inimigos que eu imaginava, mas... Ai, ai, ai. Sai. Vou usar seu feitiço contra vocês mesmo. Quem que é você? Shardik. Shardik, transforma em lobo. E todo mundo ataca esse cara aqui. Tá ótimo. Vocês três podem atacar esse indivíduo. Inclusive o Stalk pode dar um ataquezinho bacana nele. Maroto. Nossa. Ok. Como o cara é druida, né? O Stalk tá quase morrendo. Como os caras são druida, eles têm bastante magias. O que não é bom, definitivamente, pra mim. Ah, e outra coisa. O Shardik tem uma magia muito boa de nível 1. Que é só de inimigos. Vamos lançar ela aqui. Aloth, o que você tá fazendo aí, meu Deus? Sai, sai. Certo, todo mundo atacando. Stalk caiu, né? Mas tudo bem. Nada demais vai acontecer, não. Vamos lá, druida. Morre. Não, não. Ufa, ainda bem. Ele ia lançar... Nossa, tem um cara aqui que eu achei que fosse meu. Ele ia lançar aquela magia de raios do céu. O que, que é isso? Poção do escudo espiritual. Dá uma pra você e uma pra Paladina. Isso aqui eu acho que não vai ser muito interessante da gente ter, não. E aqui a gente também não tem muita coisa interessante, não. O que, que é isso? Um leão morto. Eu queria encontrar os bandidos. Opa, opa, isso aqui é... Alguma coisa que a gente poderia pegar. Tá, a gente explorou todo o mapa, entre aspas, né? Só falta essa parte que desce pro rio aqui. Mas no mais, não tem nada de interessante. Não tem mais nada de interessante, né? Então vamos continuar para nossa Por que vocês estão demorando tanto? Para nossa próxima pro próximo mapa, né? Pra gente poder chegar no vilarejo de Deerfoot. Eu achei que eu iria encontrar aqueles ladrões lá do Salão dos Mistérios aqui no meio do caminho e não na cidade, mas pelo jeito vai ser na cidade. Ok. Esse vilarejo a gente já tem ele explorado, interessante. Templo de Berath, uma pousada, não tenho a mínima ideia do que seja isso, apotecário da Rendina e armas e armaduras. Tá de noite, né? Vamos visitar aqui o Templo de Berath primeiro. Tá, aqui, primeiro, o que a gente veio fazer aqui?
procurar alguém que tá acostumado com as ruínas. Eu aposto no apotecário, mas quem conseguir alguma coisa. Tá, de qualquer forma a gente precisa... Não, isso aqui é lá em Twin Elms. Isso aqui é lá em Copper Lane. Isso aqui a gente vai procurar, que é lá em Defiance Bay também. Ah, o mestre é abaixo e tal. Tá, então só falta a parábola de Whale. Certo. O que a gente vai ter que encontrar é no caminho pra cá mesmo. Então eu acho que é lá naquele mapa que a gente tava. Talvez seja dentro daquele templo que está anundado. Inundado. Anundado é ótimo. Talvez seja na cruzando aquele rio, não sei. Ok, o que esses sacerdotes têm a dizer? Selby e Harbinger Beldmar. Vamos conversar com Selby primeiro. Tá. Vai embora. Eu já disse pra você o que... Ah, me desculpe. Eu achei que você fosse um desses brigões. Esses tempos que a gente vive. Como posso ajudá-los? Ele dá um sorriso e dá uma piscada. Piscada sim, geral. Não que ele piscou pra mim. No sentido de que é alguma coisa... algum outro sentido aí. O que aconteceu com você? Pode me dizer onde eu encontro as ruínas? Diga-me mais sobre Deerfoot. O pessoal aqui costuma manter os assuntos deles para eles mesmos. Assim como em todas as cidades tão longe, tão dentro de Deerwood. Eles são suspeitos dos viajantes, mas com todos os bandidos e os refugiados se movendo pela área, quem pode os culpar? Tem mais alguma coisa que possa te ajudar? O que aconteceu com você? Eu nunca vi os rostos dele. Eu não vi, talvez a descrição dele seja... a sua face está coberta em hematomas e o seu lábio inferior está inchado. Certo, eu nunca vi os rostos deles. Estranhos, homens estranhos e com capuzes, perguntando sobre essas ruínas. Cliban Hilag. A maioria dos bandidos que vem por aqui... Tá, brigands não é bandidos. Eu não sei exatamente o que é. Ok, de acordo com o Google é salteador. E salteador na minha cabeça era bandido. Então a gente vai traduzir como salteador por enquanto. A maioria dos salteadores que vem por aqui está perguntando pelas ruínas. Está procurando por algumas coisinhas valiosas antigas. Mas essas pessoas sabiam o nome. Eles estavam com pressa. Eles queriam saber onde que as ruínas eram. Eu tentei mantê-las escondidas dele, mas não consegui segurar para sempre. Eu não sei o que eles queriam, mas não pode ser muito bom. Isso parece com a corporação-chave, não é? Vou chamar ele de corporação-chave. Você pode me dizer onde encontrar as ruínas? A tribo de Glanfathan que guarda as ruínas vai matar qualquer pessoa que traspasse lá. E eles vão retaliar contra nós que... se a história é de alguma indicação. Nós já tivemos muitas pessoas procurando fortuna que agitaram a cidade por problemas ultimamente. Se eu te disser, eu preciso saber as suas razões para querer ir lá. Algo perigoso está se desenvolvendo aqui. Eu preciso parar isso. Eu vou te bater se você e seu assistente não me disserem. Vocês vão levar mais uma porrada. Uma trama perigosa está se desenvolvendo aqui. Eu tenho que descobrir o que é. Se esse é o caso, então a gente talvez já tenha problema vindo para o nosso caminho. Mas eu vou ter que levar eu vou ter que acreditar em você. Você vai encontrar as ruínas aqui. Qualquer problemas que você encontrar, por favor, acabe com isso quietamente. E tente manter-se e tente ficar fora das ruínas. Como assim, aqui? Ah tá, ele apontou para um lugar na floresta. Que é... Aonde aqui? Ah, aqui em cima. Então a gente vai ter que ir lá. Interessante, muito interessante. Liden Key... A tradução seria chave de chumbo. Mas eu não...
Eu não achava que era chave de chumbo, porque, sei lá. Mas vamos falar que é chave de chumbo, por enquanto. A corporação chave de chumbo. Vamos clicar aqui. Provavelmente aqui não vai liberar nada. Nenhum caminho novo. É. Queria que liberasse Xilaban Rilag. Um bocado de gente aleatória. Não liberou ainda. Tá, aqui a gente não consegue atravessar, então a gente vai ter que vir pra cá. Clicar no M e esperar o pessoal chegar até do lado de cá. Ah, só por essa estradinha aqui. Tá, já que a gente tá indo pra lá, vamos parar nesse moinho aqui. Pra ver o que a gente encontra. O que esse cara tá falando? Quais são as chances? Tô preso nessa... Uau! Ele olha pra você, ele te reconhece lá de Defiance Bay. Eu estou parado nessas águas mortas aqui apenas pra... E acabo conhecendo o campeão da Baía do Desafio. A roda de Berath trouxe-me misericórdia hoje, realmente. Talvez você pudesse ajudar. Eu não imagino que você viu uma mulher élfica mais jovem na estrada. Estou preso nesse lugar com o resto da minha unidade até encontrarmos ela. Quem é ela? A senhorita Aelais. Ela é a filha do senhor Nestor Harond e ela está desaparecida. Talvez você pudesse conversar com Lord Harond na pousada. Ele será grato pela sua ajuda e poderia acontecer do pessoal da vila se abrir um pouco mais com você que eles têm se aberto conosco. Ok, a gente vai procurar esse indivíduo depois. Será que esse cara tem alguma coisa para falar? Esse cara aqui, Rambald. As feras de Galoan. O maldito efígie. Tá, ele tá xingando pra tudo. O que que tá errado? Calma. O que que tá de errado? Aquele monstro roubou meus porcos. Ele entrou no vilarejo. Abriu o meu curralzinho. E fugiu com um rebanho inteiro. São apenas uns pouquinhos de... Ah não, ele deixou apenas alguns porquinhos. Mas o que eu posso fazer com eles? Calma e me diga o que aconteceu. A minha mulher sempre está me dizendo para observar meu temperamento. Para contar até 3, contar até 10, respirar fundo e contar até 10. Um ogro se moveu para a área há não muito tempo atrás. O pessoal está acostumado a ver alguns rastros dele na floresta, mas parece que ele esteve se mantendo longe da cidade. Ou a gente imaginou até que ele fugiu com meus porcos. Agora todo mundo está com medo que ele vai desenvolver um gosto por pessoas, se ele já não desenvolveu. Os seus porcos já estão há muito tempo mortos, é melhor que você... continue sua vida. Você viu o ogro levar seus porcos? O que mais poderia ter destruído meu curral e fugido com meu rebanho? E ao mesmo tempo o resto do vilarejo está vendo um monstro de 3 metros e meio na floresta. Eu sei que é muito tarde para pegar meus porcos de volta. Mas eu ficaria em paz se a cabeça daquele monstro se separasse do seu pescoço. Na verdade, se você se trouxer a cabeça dele, eu acho, pra mim, eu vou trocar ela por algo que é muito que não é de uso de um fazendeiro como eu, como de um cara aventureiro como você. Ok, eu vou ver o que eu faço com com o ogro. Certo, vamos ver o que tem aqui. Provavelmente alguma coisa aqui escondida. Ha! Depois de um tempo, você joga esse jogo o suficiente pra meio que ter uma ideia de onde as coisas estão. O que é isso aqui? Uma esponja que dá um bocado de endurance e um grappling hook. Vamos pegar o grappling hook, já que a gente usou o último lá naquela janela lá de Romeu e Julieta. Que não tem nada a ver com Romeu e Julieta, mas na minha cabeça que lá ficou parecendo Romeu e Julieta. Certo, ele falou alguma coisa... Não é aqui, eu sempre clico ali. Ele falou alguma coisa sobre o monstro, o ogro, mas onde que o ogro tá? Acho que ele não me deu nenhum...
Tá? Ele não sabe exatamente onde fica esse ogro. Então a gente vai ter que dar uma olhada por aí. Ah, um bocado de fruta eu não quero pegar, não. Vamos ver o que tem aqui pra baixo. Certo. Aqui tem algum lugar desses aqui que... Tá, tem uma mãe de luto pelo seu filho aqui. Ok, vamos conversar com ela. Essa mulher... Ah, eu vi um fanart dessa mulher hoje. Alguém desenhou uma Grieving Mother e falou que era do Pillars of Eternity. E eu pensei, uai, como assim? Agora que eu tô entendendo. Certo, essa mulher está vestida com um couro negro, meio marrom. E está até os joelhos. As suas mãos estão trabalhando. Estão tecendo alguma coisa? Ah, não. Está separando vegetais que estão tecidos entre si, que estão enrolados numa pilha na sua frente. Está tirando as cabeças de alguns galhos com uma faca bem afiada. Ela está descartando os galhos um por um e colocando as cabeças dos vegetais num pequeno cesto na sua frente. Ela não te cumprimenta quando você se aproxima. Você não tem certeza que ela sabe que você está lá. Me perdoe, eu esperava te perguntar algumas coisas e até mais. Tá, excuse me, vamos falar, com licença. Vamos estudar a mulher. A primeira mão, ela não parece nada mais do que uma mulher de meia idade. Sem nada de especial. Talvez é um pouco mais focada em, em mexer com as folhas do que tá, em olhar para o seu próprio colo do que para o redor dela. Mas, de repente, você nota que ela não está... que ela não está separando os vegetais na sua frente mais, ela está tecendo. E os potes de vegetais agora sumiram. Ela ainda não te olha, mas tem alguma coisa estranha borrada nela, mesmo com os movimentos da sua mão, parece estar brincando ou mexendo com tecidos que faltam cor. Numa forma que falta interesse. Então, não entendi quase nada. Talvez ela seja deficiente ou surda, mas algo parece errado. À medida que você olha, o seu tecido começa a tomar ritmo e você tem uma suspeita terrível que algo está escondido no que você está vendo. Focar na mulher. O cabelo dela é longo e castanho. Quase impossivelmente desce até a altura das suas mãos. O comprimento dele desce até as mãos delas. À medida que você segue o seu cabelo, né, olha o cabelo dela de cima para baixo, os cabelos se tornam longos e escuros, se dividindo em mechas de preto e prata. E dando a volta nas mãos dela. Ela está formando um berço de alma com as coisas que ela está tecendo. Ela está tecendo uma rede na sua frente. Cada dedo é longo e afiado como uma série. Cada dedo da rede que ela está tecendo, não sei. É quase hipnótico. As mechas pretas e douradas do seu cabelo estão misturadas com o dourado predominando e o preto meio que dando uma sombra. E de repente você está calmo, você está num lugar plano, quase da altura de uma torre, de uma torre com muitos andares. Este lugar plano é como uma mesa abaixo de um céu claro. E abaixo deste lugar, cercando-o em todas as direções, uma floresta com uma neblina. Mas se é uma neblina ou se é a distância, você não tem certeza. Descansando na curva de um arco natural acima de você está um grande
sino de cobre, da metade do tamanho de um homem, pendurando, pedindo atenção, como se estivesse olhando para você e para o evento se desdobrando na sua frente. Este lugar plano está encharcado com o sol, e a pedra abaixo de você está quente. O céu forma um berço ao seu redor. Você se sente diferente, não sem corpo, mas você sente o seu corpo e os seus contornos físicos estão mudando à medida que o seu ambiente começa a se mudar. E você começa a ouvir algumas batidas, como sons que o vento faz. Quando você ouve isso, a cena ganha cor e textura, como se o som estivesse te trazendo para frente, enchendo os seus pensamentos e sentidos, como uma neblina rolando suavemente para uma câmara fechada. E a gente vai focar agora nesses sons que ela está ouvindo. E esses sons te trazem mais perto, mais fundo na memória, e você tem certeza que é uma memória quente, uma memória confortável. Você está na pedra desse lugar plano, tem um nome para platô, mas eu esqueci, é um lugar plano, achatado, é tipo uma planície. Os seus dedos estão na textura quente do chão, é prata, branco, está brilhando, parece adra. Essa planície é formada de adra. Está brilhando no sol e você consegue sentir o calor da sua pele nos seus pulsos, nas suas mãos. As suas mãos estão se movimentando, estão tecendo, não tecendo linha, mas coletando, movendo gentilmente os primeiros movimentos da roda de Berat. As suas mãos estão molhadas, as suas mãos estão sobre a carne de uma criança recém-nascida e você pode sentir o coroamento de uma cabeça pequena virando para te agarrar, se esquivando da sua pegada, a cabeça está escorregadia do útero. As mãos que você está usando, habitando, já fizeram isso muitas vezes. Elas são confiantes e acostumadas com isso que você está fazendo. Você sente uma dor distante na sua própria cabeça, assim que a cabeça do neném sai, e um jorro de fluido do ventre está ajudando o recém-nascido a sair, e uma mulher está em parto, respirando e gritando. Focar na criança e no movimento das suas mãos. À medida que suas mãos se movem, você ouve o som novamente, cortando pela a sua memória. Você não pode ver de onde eles estão vindo, mas eles estão perto e eles são ditos como um conforto. Disso você está certo. Vamos tirar então a criança lá. E a criança, protegida pelas suas mãos, cada movimento... Tá, eu não entendi essa primeira parte. Esses três pontinhos aqui não é bem ligados com alguma coisa, não. Cada movimento seu causa que o som toque novamente. Quase com muita expectativa, a criança nasce, e assim que ela nasce, as suas mãos já estão se movendo, tecendo, se movendo por uma corda molhada, não, uma corda umbilical, um cordão umbilical das pernas da mulher nua na sua frente. Você está segurando uma criança pequena, ainda molhada do ventre na sua frente. A criança começa a chorar, seu choro cheio de vida, cheio de alma, e esse som está tocando nos seus pensamentos à distância. Vamos entregar a criança. Você entrega a criança para ela, algo que você já fez muitas vezes antes, e à medida que suas mãos se movem, os sons ecoam o movimento e você percebe que os sons estão saindo de cordas nos seus pulsos. E onde uma vez eles ecoaram na memória, eles agora estão ecoando na cabeça da criança também. Os sons são... A intenção dos sons é dar boas-vindas para a criança, para ser a sua primeira... o seu primeiro contato com o mundo. Um som agradável guiado pelos movimentos dos seus pulsos. A mulher ri com uma alegria incontida, rindo de uma garganta toda aberta. As suas emoções parecem tranquilas, mas o trabalho do seu parto a deixou exausta.
mas a criança está aqui, a criança está segura. E acima de tudo, nessa planície, tudo está pacífico, calmo, distante, à medida que a memória persiste. Vamos sair dessa memória muito louca. Com um esforço, a cena começa a perder a cor. Não, começa a se encher de cor e a sua mente se torna a sua nova, a sua mesma novamente. Certo, você ainda continua ouvindo um pouquinho dos sons à distância. A mulher ainda está sentada na sua frente, mas não é parecida de forma nenhuma com a que você viu primeiro. Ela está usando uma roupa preta e toda rasgada. O seu cabelo tem mechas de preto e um pouquinho de prata, talvez menos do que antes. A sua idade é impossível dizer, ela simplesmente parece velha. À medida que ela levanta a sua cabeça para te olhar, você vê que o seu cabelo está na fronte do seu rosto também. O que você viu a princípio foi um glamour mental de alguma forma, inconsciente. E você percebe que o que você vê não é o que o mundo vê. E você talvez seja o primeiro para ver ela pelo que ela é. Ainda assim, você não sente uma ameaça nessa percepção. Se é que você sente alguma coisa, você sente um alívio por olhar para ela. Você pode ouvir os seus pensamentos e ela está feliz por finalmente ter sido vista. O que você fez comigo? Eu sou vista, mas os olhos dos outros não se lembram. Você é o primeiro a me ver como eu sou. Tem um pequeno toque na sua mente, um carinho, e a sua mão esquerda está espelhando o movimento do toque. Tá. As suas memórias, uma cadência de rodas numa caravana, você estava com febre, questões, perto de água correndo. Violência num acampamento noturno, flechas na escuridão e fugindo. Rochas caindo, pedras quebrando e uma tempestade. A tempestade. A tempestade que te atingiu fez o seu grito. Com seu grito te acordou do seu berço mental? A sua memória disso é dolorosa. O grito da sua memória é difícil de ignorar. É como uma criança, muitas crianças gritando quando nasceu. Eu encontrei um Biwawek, sim. E isso fez algo a mim. A sua mão se afasta timidamente e você ouve esse som novamente. Você é capaz de me ver. É quase uma questão. E você, de repente, percebe que ela não parece saber o que você viu quando você olhou para ela, a imagem na planície. Ainda assim, a imagem foi tão clara, tão nítida, que você está surpreendente que ela não te sentiu lá. Me ver é um dom raro, um dom de vigilante. Eu nunca fui capaz de fazer isso com uma pessoa viva, a não ser com você. Eu estava ajudando uma mulher a dar à luz, eu estava na sua cabeça e na dela. Tantas questões, pensamentos, são redemoinhos como o vento. Aquela tempestade ainda está dentro de você, lá embaixo dos seus pensamentos, mas estão mudas e em segredo, como um rio que passa sob a terra. Você não pode dizer se ela está construindo novos canais ou erodindo o que parece ser o que mantém a sua força enterrada. O fato de que você pôde ouvir o fato de que você pôde ouvir alguma coisa e sobreviver a isso, muitos poucos conseguiram. O seu poder vai continuar a crescer com cada alma que você toca. E o seu poder te permitiu encontrar a minha alma. Nossa, você deseja viajar comigo? Você sente uma onda de medo com uma força de alívio. E ainda assim a expressão dela não muda. Então o medo se dissipa e você sente força e certeza. Como se a planície da memória dela estivesse embaixo de você. E um céu suave, um céu calmo olhasse para vocês dois. Cara, ninja essa mulher. Eu quero essa mulher para mim. Ela é muito doida, ela é uma cipher.
quem que a gente vai substituir para ter ela. Muito louco, muito louco. Vamos tirar a Paladina. Não sei, a Paladina... O Aloth. O Aloth é muito legal. Eu vou manter pelo menos o Aloth, o Eder. Eu gosto muito dos dois. Mas... Cara... O do Hansa eu não posso perder. Vamos tirar a Paladina. Ela é a mais novata na turma. E vamos pegar essa Grieving Mother aqui. Ok. Muito louco, muito louco. De qualquer forma, esse episódio já está um pouquinho mais longo do que o normal. E eu passei os últimos 10 minutos lendo um relato muito louco aí dessa mulher. A gente vai ver as habilidades dela no próximo vídeo, no próximo episódio. Então eu espero vocês lá. Fiquem ligados para mais aí, Pillars of Eternity, entre outras séries também aqui no canal. Aqui é Metal Bear e falou para vocês.